Mit dir auch besser. Paparazzi. Hey. Índio, uma entrevista aí, Índio, ó. Faz uma entrevista aí, falando aí. Como eu falo, pai? Fala o que você quiser aí, velho. Pô, o jogo vai ser muito emocionante, cara. Tô com expectativa, mas os piar ali vai ser tudo novo. Mas tem uns pesos pesados que nem o Renan ali, ó, número 4 ali, ó. Igualzinho o Renan lá, número 4 lá. Ah, tá velho. Ih! Do Renan. Tô muito mais magro que esse aí, doido. Você me deixa triste. Animado, eu tô animado, a gente tá fim de correr, tô 6:30. 6:30 pra quê, mano? Pra trabalhar, doido.